nível 340, chame passando nível 1070. 3619, informação de tráfego à sua frente, um Papa 46 Tango subindo para o nível 260, reportou aos 19, 1 2 milhas, cruzando nível 060. Visto que Tango uniforme, cancelado instrumento, desça para o tráfego, ajuste 1013, reporta ingressando em domingo zero. Frequência, bom posto. Frequência, bom posto. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03, 4. 03